Eu não faria isso se fosse você. Quem é você? Me ajuda aqui! Caralho, quem é você? Eu? Eu sou o seu cancelador. Caralho, o que foi que eu fiz? Beto, Beto, Beto. Você não se lembra? Não. Você falou em seu ex que preferia laranjas do que bananas. Ué, mas eu só falei que eu gosto de laranja. Mas as pessoas entenderam que você se referia aos órgãos sexuais. E isso se encaixa como homofobia. Mas isso não faz sentido. Eu apenas comentei no tweet do meu amigo que eu preferia mais laranja do que bananas. Porque ele gosta de banana e eu gosto de laranja. Ora, as pessoas entenderam errado e te denunciaram para mim. E agora eu irei te cancelar! Ah, qual é? Você não precisa fazer isso! Pensa bem! Pensa um pouco! Isso não faz o menor sentido! Não, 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 não! Quem é você? Calma, calma. Eu vim te salvar.